Passar uma mensagem que aqui eu vim passar pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, tô com espada em punho, transformo em texto certo. Tudo bom, gente? Nossa senhora, galera, hoje a gente vai fazer uma coisa muito top aqui, que a Bibi simplesmente vai jogar com o mouse e eu vou jogar com o teclado. Então, tipo assim, a gente vai jogar algum minigame, vai dar ruim. Não sei. A Bibi vai controlar então o mouse e o teclado. Então, tipo, eu vou jogar por aqui, tipo, e a Bibi vai me controlar, tá? Tipo, ó. Vamos supor, vai. Vai andando. Tipo isso. Você vai bater nas pessoas no PVP e tal. E eu vou estar controlando aqui no teclado, galera. Pessoal, vai ser uma coisa muito top, muito engraçado que vai ser difícil. Mano, vai ser muito difícil. Vai ser muito complicado. A gente não consegue ganhar nem normal. Não, imagina. Nem normal, imagina assim. Galera, dá muito joinha nesse vídeo, se inscreve no canal, o canal do Bibi tá na descrição. E é isso aí, vamos que vamos então pra uma partida. Bibi, seguinte, vamos assim, ó. Vamos assim, vai. Já vamos se conhecer aqui. Clica aqui. Ai, meu Deus. Clicar com o direito. Não filha. Sei clicar. Pronto. Boa. Vai no insano, que a gente isso é insano. Aí. A gente não precisa jogar. A gente é insano, cara! É, ó, pelo menos eu configurei o teclado do jeito que eu jogo, só que o teclado dela é diferente do meu. Então, tá vai. Bugado, né? Vai, força, vai. Já começou, né, Fernando? Vai, pega. Caraca, pega o shift, Pedro. Filha! O shift, Pedro! Ai, meu Deus, olha que ódio. Vai! Vai lá pra baixo. Calma. Galera, é muito difícil. Dá pra você organizar o inventário? Dá pra você. Você que é a menina que tá pegando o negócio aqui. Vai. Aperta shift. Pronto. Vai. Aperta E. Vai. Equipa. Aperta shift. Equipa. É o meu mais difícil. Desliga, filho da doida. Para, Pedro. Para de apertar shift. Vai, calma. Agora, pera. Você tá jogando tudo fora. Pronto, vambora, dane-se. Vai, sobe aqui. Boa. Tá, é o seguinte. Agora, Bibi. Aperta o shift e você vai fazer a ponte. Vai. Ai. Esse é o mais difícil de todos, juro. É muito difícil, mano. Caraca, velho, que medo. Vai, vai, calma. Chegamos, hein? Boa, chegou. Vambora, Pê! Já vem que eu tô lá no meio. Meu Deus, bora, Bibi, calma. Vambora, vambora. Vai, revita, revita, revita. Parça, aqui, vai, eu tô te guiando. Vai, Bibi, vai, Bibi. Matou um. Matei um. Matamos um, Pê, não. Vai, Bibi. Tá muito forte, cara, tá muito forte. Vai, vamos pro outro. Clica no papel. Ó, a gente já matou um. Ó, matou um. Cara, gente, mano. Ó, a gente fez ponte e matou um. Vai, clica no papel. Vamos pra nossa partida. Vamos. Galera, eu tô ficando com medo isso aqui, velho. O bom, porque é difícil, velho. Dá raiva. Porque, tipo assim, a minha mente esquece que eu tenho que apertar o shift pra ela pegar os itens. É, exato. É um automático quando você tá jogando assim e tudo mais. Uhum. Vai, vamos ver. Vai, vou começar. Vai, tô mandando bem, Pia. Tô mandando bem. Tá, matamos um cara, pelo menos. Pega shift. Shift. Ah, isso me buga. Pega tudo, vai. Boa. Vai, pra vai, pra bora. Pega isso aí, shift. Um. Boa. Shift. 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 Aproveitar. Se equipa. Tem alguém aqui. Não tem, não tem. Tem. Eu não tô escutando o som, tá, galera? Para de virar shift. Ai, espada. Vai, vambora. Vai, vai. Tem alguém aqui. Não tem, vai. Eu tô ouvindo o som. Cuidado, parça. Bibi, vem devagar. Vai, perdão. Calma. Vai pro meio, dane-se. Vai, Bibi. Ai, errei muito feio. Mano, não vai pro meio não. Vem cá. Vou ficar aqui de boa. Ai, esse cara aqui, ó. Vem na saída aqui, ó. Do lado. Ai! Oh, vai aqui do lado. Ai, eu não tô afim. Tem um cara. Eu tô com medo. Mano, eu sou muito ruim. Nossa, você é muito ruim mesmo. Eu tô no shift pra ninguém, tipo, ah, vem pro lado. Vira pro lado aqui, Bibi. Tem ninguém. Calma, vai. Faz, pega bloco. Bloco? E vamos pra esse cara. Ele tá muito forte. Então, shift. Vai, Pê. Vai, parça. Você controla aqui. Liga o freezer light. Vai, pula. Ai. Vai. Meu Deus. Vai, vai em outra partida. Galera, Bibi jogou mal. O cara tava muito fraco. Tava full ferro. Tipo, full ferro. Perdão, Pê, perdão. Bibi. Agora vai, eu juro. Mano, o que que tem no freezer que você não abre? Desliga o freezer, noite! Vai começar aqui outra partida. 5 segundos. Galera, se você não deixou o like nesse vídeo, vai deixando. É muito importante. Agora, vem. Tá muito épico isso aqui, de verdade. Vai, shift. Shift. Aperta. Tô apertando shift. Solta. Você não pega a picareta, né? Não. Boa, vai. Vai. Ai. Cuidado, né? Vai, Bibi. Shift. Nossa. Eu me bugo com isso. Pronto. Agora você equipa. Abre o inventário. E. Aê. Para de apertar shift. É só você apertar shift 1, tá ligado, né? Eu não sei. Vai, espada. Vai, pera aí. Pega o bloco. Vai. Boa. E lá vamos nós. Para mais o meio. Vai. Opa. Shift. Vai. Ai. Agora você tá de sacanagem com a tô tacando ovos. Agora calma, pera. Foi o seguinte, Bibi. Vai, que é sua, Tafarel. Vai, Pê, faz ponte, é você que tem que fazer, parça. Pula. Ai. Boa, calma. É muito difícil. Vai, Bibo, é com você. Granda Biba. Vamos pro meio, aperta shift. Aí, boa. Ai.
vira, 3, 2, 1 e vira. Vira, vai, vai lá. Meu Deus, é muito bom isso aqui. Meu Deus, tá dando raiva isso aqui, cara. Não tem nada. Não tem mesmo. Pera. Cadê geral? Cadê geral? Sim, freezer light. Desliga a rapice. A gente tem. Calma. A gente tem vitória? Ah, não, não, tem. Calma, bebê, devagar. Vai, vai, vai. Roda, roda! Pedro do céu. Combinho, combinho ele. Você é loucão, você é loucão, você é loucão, você é loucão. Vai, mete o louco. Mete o louco. Você é loucão, Pedro! Socorro. Vai, Bibi, você não tá batendo nele, Bibi. Tô assim, tô assim. Morri. Vamos a outra partida. Tem como você pegar o mouse e clicar no papel? É a única coisa que eu te peço. Clique triste, em papel. Cara. Galera, a gente tá falando francês porque a gente é muito fã do Pesadelo na Cozinha e a gente curte falar lá francês. Uhum. Pô, começou aqui, né? Esse mapa é da hora pra PVP. É. Esse é o mapa dela. Esse é o mapa tipo, ideal. Ela vai ganhar nesse mapa. Tipo, os outros não. Os outros não é mapa pra PVP. Esse mapa é entendi. Top. Vai. Pega o baú. Vamos que vamos. Shift. Mano, bolado. Vai. Sério. Demora muito, parça. Eu devia estar controlando o mouse. Vai, na próxima você vai. Vai, Pedro! A espada, parça! Não, tem que... Tem cara aqui. Acabou. Muito bom, Vivi, muito bom. Muito bom, tá? Você foi muito bom. Vamos de novo. Troca de lugar, quer trocar de lugar? Demorou então. Vamos trocar de lugar, galera. Tá bom então, pessoal. Trocamos aqui de lugar. Agora eu vou controlar o mouse. E seguinte, o sprint tá aqui, tá? Tá. Tá bem aí? Então, agora eu vou controlar o mouse, Vivi. Tá onde? Tá aqui, ó. Não, nem ferrando. Não, não. Eu jogo aí. Não, não. Você tá de sacanagem. Você vai... Então reseta. Ah, mano. Vai. Vai, Pedro. É muito estranho, cara. Vai. Aqui. É que você cagou. Shift. Shift. Vai, calma. Esc. Né, filha? Você que tá controlando. É muito mais difícil do que eu imaginava. É, né? Vai. Shift. Shift. Shift, eu Bibi. Tô... Você não tá no shift. Aperta aí. E. Shift. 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 Não! Tira o shift. Vai. Agora é ESC. ESC. Vai. Vamos. Meu Deus. Agora o sprint do Pedro, que é aqui. Vai, parça. Não precisa de sprint pra pular. Vai. Aê! Calma, aperta aí. Ei! Aperta aí, aperta aí. Socorro, vai. Bloco, vai, calma. Shift, vambora. Ai, que legal. Vambora, é muito estranho vambora, isso aqui, cara. Vambora. Boa. Pedro, vamos. Eu tô tentando! Pera. Pera aí, vambora! Nossa, agora esse sprint vai, de. Ai, olha, vai, você tá me irritando. Vai, calma. Ah, eu tô te irritando. Você nossa, mano, você botou um sprint na vírgula, sei tá lá. Tá ponte. Pula. Pula. Aê. E aí? Aê. Vai lá. Vou matar. Eu vou matar. Só porque tá me tirando. Tá achando que tá aqui. Ah! Eu que tinha que pular, né? Parabéns. Ela joga muito bem, galera. Mano, ela é muito boa, tipo, ela é profissional. Bom, já vamos voltar a partida aqui, então. Ah, Pedro, fica bom, triste. Ó, configura do seu jeito. Pera tá, peraí. Deixa eu vir aqui, controls, reset case. Pronto, agora tá com o Minecraft normal. É, control. Nossa, tá arrebentando isso aqui. Tá tudo certo, galera. Agora não tem que reclamar. Se reclamar, é mancada. Entendi. Vai. Vai, shift. Shift, parceiro, não é o ESC. Vai. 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 Vai aqui. Aí eu venho, eu pego no shift. Ó, Bibi, tá. Ah, tô ficando boa esse bagulho. Vai. Aperta aí. Vai. Shift. Oh, ESC. Arco 2. ESC. Arco 2. Agora bloco 3. Tá, dá nada, vai lá. Pula. Boa. Seguinte. Ei, seguinte. Nossa, cara, cara. Bibi, a gente sim. Vem aqui. Vai no shift. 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 Calma. Ai. Ai. Ai, não. A gente tá indo tão bem, Pê. A gente tava tão na certeza dos negócios. Ai, eu mas senti vamos que à última indo, partida mano. Agora. Vamos. Agora, mano, eu fui melhor que você, Bibi, no teclado. Foi, tá melhor que não, eu. Eu tô ruim no mouse, né? Eu acho que eu tô ruim no mouse. É muito difícil jogar. Não, eu acho que o da Bibi era mais difícil, galera. Sei lá. Cara, não sei, eu não sei qual que é mais difícil. Comenta aí quando você é mais difícil. Tipo, você jogar no teclado ou no mouse, sei lá. Tipo, vai, Pê. Com seu amigo. No pau, no pau. Vai. Nossa, agora tô. Boa. Só tá fazendo nada. Shift! Ai! Peraí, Shift! Calma aí, boa. Vai. Lá embaixo. Shift. Shift. Agora aperta ESC. Shift. Boa. Um. Ah. Dois. Três. A gente é muito ruim, galera. Não deu certo. Essa experiência. Mano, não dá. Mas, galera, é o seguinte, a gente desistiu aqui. Não, chega. Pelo amor de Deus, é muito difícil. Foi horrível essa experiência. É muito, muito difícil. Mas, galera, deixa muito joinha nesse vídeo. Foi um vídeo muito especial com a Bibi. Eu sempre quis fazer esse vídeo com ela. Só que agora a gente tá mais perto, mas não deu pra gravar. Sim. Então, dá muito joinha. Se inscreve no canal, tá na descrição. Segue nas redes sociais, da Bibi. E é isso. Falou. Comenta o que vocês acharam. Tamo junto e... Tchau! Fui! Ai, consegui! Meu Deus! Ai, oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui,
por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!